A suspensão do pagamento das parcelas por 180 dias valerá para beneficiários do programa Minha Casa Minha Vida Faixa 1, com financiamentos realizados a partir de recursos da integralização de cotas do Fundo de Arrendamento Residencial ou recursos transferidos ao Fundo de Desenvolvimento Social. Os beneficiários faixa 1 são aqueles com renda familiar mensal de até R$ 1.800. Seus contratos de financiamento também terão prazo estendido por 180 dias para a quitação das parcelas suspensas. O relator na Câmara, deputado Gutenberg Reis, do MDB do Rio de Janeiro, argumentou que a interrupção de diversas atividades econômicas pela pandemia da Covid-19 gerou dificuldades para o pagamento das parcelas do Minha Casa Minha Vida, principalmente entre os mais vulneráveis. Gutenberg Reis justificou a necessidade do projeto, pois a Caixa Econômica não tem competência para instituir a pausa do pagamento pelos beneficiários da faixa 1. A Caixa Econômica Federal não tem competência para instituir o benefício da pausa das prestações referente à Minha Casa e Minha Vida Faixa 1, pois não constitui agente operador nesse segmento do programa. Enxergamos aqui uma lacuna que merece ser sanada. A suspensão pode ser capaz de oferecer alívio financeiro significativo para a parcela mais necessitada da população. O alto índice de inadimplência da Faixa 1 é aproximadamente 40%. A proposta ainda fixa para o mês de dezembro de 2020 o vencimento da parcela anual da participação financeira das famílias beneficiárias nas operações enquadradas no Programa Nacional de Habitação Rural. O programa Minha Casa Minha Vida foi instituído em 2009 e tem por finalidade criar mecanismos de incentivo à produção e aquisição de novas unidades habitacionais ou requalificação de imóveis urbanos e produção ou reforma de habitações rurais. Da Rádio Senado, Regina Pinheiro.